Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o ponto, tá, desse vestido que foi a pedido da Josenilda Hipólito, ok? Vamos lá. Bom, a primeira carreira eu vou começar fazendo aqui 10 correntinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui na sétima correntinha faço um ponto alto aqui no mesmo lugar, 2 correntinhas, e aqui vou fazer mais 2 pontos altos, ok? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vou virar, tá? Aqui eu vou repetir novamente 2 pontos altos, 2 correntinhas e 2 pontos altos. Então aqui eu já estou fazendo a segunda carreira, tá? Ok? Feito isso, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Dou uma laçada aqui nessa argolinha. Vou fazer um leque de um ponto alto, 2, 3, 4, 5 pontos altos, tá? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Viro. Aqui eu pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, 2 correntinhas. Pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Então aqui já estou fazendo a terceira carreira, tá? Então aqui eu continuo fazendo 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas aqui nesse espaço, um ponto alto, ok? 1, 2, 3 correntinhas. Aqui eu vou repetir novamente 2 pontos altos, 1, 2, 2 correntinhas e 2 pontos altos nesse mesmo lugar. Ok? Aí eu termino aqui essa carreira, tá? Então, a carreira seguinte, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, viro. Aqui eu vou repetir novamente, 2 pontos altos, 2 correntinhas e aqui 2 pontos altos. Tá? Então, aqui eu já estou na quarta carreira, ok? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto. 1 correntinha. No mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no ponto alto, vou repetir um ponto alto. Aqui no espaço seguinte, um ponto alto. 1 correntinha nesse mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no ponto alto, repito, um ponto alto, tá? Aqui nesse espaço, um ponto alto. 1 correntinha aqui nesse mesmo espaço, um ponto alto. Vou contar aqui embaixo, 1, 2. Aqui na terceira correntinha eu prendo com um ponto alto, ok? Então agora eu vou fazer a carreira número 5. 1 correntinha, viro. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Dou uma laçada aqui nesse espaço. Faço aqui 2 pontos altos. 3 correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Aqui nesse mesmo lugar,
mais dois pontos altos. Pulo um ponto alto, vou no seguinte, um ponto baixo. Venho no espaço e vou repetir. Dois pontos altos, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. Aqui nesse mesmo lugar, dois pontos altos. Pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Dou uma laçada aqui nesse espaço. Vou repetir novamente, dois pontos altos, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. E termino com dois pontos altos aqui nesse mesmo lugar. Ok? Aqui na correntinha, faço um ponto baixo. Ok? Vai ficar assim, ó. Desse jeito aqui. Tá bom? Feito isso, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, vem aqui nesse espaço, um ponto baixo. Três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Então, aqui eu termino esta carreira, que é uma, duas, três, quatro, cinco. A carreira 5. Agora eu vou fazer a carreira 6, tá? Então, aqui continuando. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, viro. Aqui nesse mesmo lugar, vou repetir meus dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Um, dois, três, quatro, cinco. Sétima carreira, vou virar. Aqui nesse mesmo lugar, vou repetir novamente, dois pontos altos. Aqui duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Olha só, vai ficando assim, tá bom? Então, agora eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, tá? Vou dar uma laçada, vou vir aqui, ó, nesse espaço, tá? E vou fazer um leque de 11 pontos altos. Aqui, dois, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10 e 11, ok? 11 pontos altos, tá? Vou fazer duas correntinhas, vou prender aqui na argolinha com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar, ok? Vou dar uma laçada, vou vir aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto, duas correntinhas, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto alto. Então, é assim que eu vou seguir fazendo aqui o leque, tá? Duas correntinhas separação, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Ok? Vai ficar assim, tá? Então, aqui, a seguir, eu faço um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas e aqui vou repetir o meu leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Aqui eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e viro novamente.
tá? Já nem sei qual a carreira que eu estou. Vou ter que contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora é a nona carreira, tá? Então aqui eu vou repetir novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Ok? Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho nessa correntinha aqui maior de cinco correntinhas e vou prender com um ponto baixo, tá? Uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto, uma correntinha. No mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no ponto alto seguinte, um ponto alto. E aqui no espaço seguinte, um ponto alto, uma correntinha. Nesse mesmo espaço, um ponto alto. Aqui no ponto alto, vou repetir um ponto alto. E aqui no espaço, um ponto alto. Uma correntinha de espaço. Nesse mesmo espaço, eu vou fazer novamente um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Bom, a mesma coisa que eu fiz aqui, ó. Tá? Eu tô repetindo aqui. Ok? Então aqui é só seguir fazendo. Uma correntinha de espaço, no mesmo espaço, um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto. No próximo espaço, um ponto alto. Aí eu faço uma correntinha e vou repetir novamente, tá? E é assim que eu vou seguir fazendo até terminar aqui, essa parte, ok? Assim. Então aqui mais um ponto alto, ok? Aqui um ponto alto no espaço. Então aqui eu faço uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, mais um ponto alto, ok? Então agora eu vou fazer três correntinhas. Vou contar aqui embaixo, um, dois. Aqui no terceiro eu vou prender com um ponto baixíssimo, ok? Agora eu vou fazer três correntinhas. Aqui na segunda carreira tem essa argolinha, então é aqui que eu vou prender, tá? Com um ponto baixíssimo, três correntinhas. Agora eu vou prender aqui nessa correntinha onde eu iniciei o trabalho, aqui ó, tá? Aqui eu vou prender com um ponto baixíssimo, ok? Uma, duas, três correntinhas. Agora sim eu viro, tá? E vai ficar assim, tá bom? Então, aqui onde eu fiz as três correntinhas para prender aqui com um ponto baixíssimo, aqui eu vou pegar aqui, tá? Vou fazer um ponto baixo, ok? Vou dar uma laçada aqui nesse espacinho aqui, eu faço um ponto alto. Dois, três correntinhas e fecho um picô. Então a mesma coisa que eu fiz aqui, tá? Nessa parte eu vou fazer aqui também, ok? Então dois pontos altos, um picô com três correntinhas e dois pontos altos. Pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Aqui no espacinho eu vou repetir novamente. Dois pontos altos, um picô de três correntinhas, fechado com um ponto baixíssimo. E novamente mais dois pontos altos. Tá? Pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Então aqui eu vou acelerar um pouquinho para terminar aqui. Aqui sempre vai ser assim, desta forma, tá? Aqui, olha só, vai ficar assim, tá bom? Então aqui eu no final vou pular um ponto, vou no aqui no último, tá? Faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço, um ponto baixo, ok? Um, dois,
três correntinhas, e aqui eu vou repetir novamente: dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, ok? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Agora eu viro, e aqui eu vou repetir novamente: dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Então, é o seguinte, a gente sempre vai fazer esse meio sempre da mesma forma, tá bom? Ok? Então agora eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas e viro novamente. E vou repetir aqui mais uma vez: dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Tá? Agora eu faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Ok? Vou vir aqui nesta argolinha, vou fazer meu leque de 11 pontos altos. Então, o que eu fiz aqui nessa parte, eu vou repetir aqui agora, tá? Então, aqui é só seguir fazendo 11 pontos altos, tá? Só vou acelerar um pouquinho, aí eu já volto. Feito o leque, faço duas correntinhas, prendo aqui com um ponto baixíssimo. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou virar, tá? Então, a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também, tá? Então, aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, tá? Eu vou acelerar novamente e já volto. Então, aqui, olha só, fiz o leque inteiro, tá? Um ponto alto, duas correntinhas, pulei um e no seguinte, um ponto alto, tá? Chegando aqui, eu faço cinco correntinhas. Vou prender nessa argolinha com um ponto baixo, três correntinhas, e aqui vou repetir meus dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, tá? Eu estou fazendo mais uma vez aqui para vocês, para mostrar para vocês como prender, tá bom? Então a gente vai ter que prender a peça, tá? Então aqui eu já fiz, tá? Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5 e vou virar novamente. Aqui eu vou repetir novamente os dois pontos altos, as duas correntinhas e os dois pontos altos. Ok? Assim. Tá? 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Vou prender aqui, tá? Com um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. E aqui eu vou repetir novamente. Ponto alto, uma correntinha. Aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Aqui em cima do ponto alto, vou fazer novamente um ponto alto. Aqui no próximo espaço, um ponto alto. Então, agora eu repito novamente, uma correntinha, aqui no mesmo lugar, um ponto alto, no ponto alto, um ponto alto, e aqui no espaço, um ponto alto, ok? Então, aqui eu vou acelerar novamente, ok? Então, aqui, faço uma correntinha e faço mais um ponto alto aqui no espaço, tá? Agora, eu vou fazer a mesma coisa. Três correntinhas, conto aqui embaixo, um, dois, aqui na terceira correntinha eu prendo com um ponto baixíssimo, ok? Antes de continuar, eu vou mostrar aqui pra vocês como tá a peça, tá assim. Então, olha só, eu vou ter que prender
aqui, tá? Então, aqui, continuando, faço uma, duas, três correntinhas. Vou prender aqui, nessa primeira argolinha, tá? Com um ponto baixíssimo. Aí, faço mais três correntinhas e vou prender aqui nesse espaço aqui, ó, tá? Com um ponto baixíssimo. Aí, faço uma, duas, três correntinhas e viro a peça, tá? Então, aqui, ó, onde eu fiz as correntinhas, eu vou prender aqui com um ponto baixo, tá? Aí, dou uma laçada aqui no espaço, eu começo a fazer o meu leque. E esse leque, eu vou prender, tá? Quando eu for fazer o picô. Então, eu faço uma correntinha, tá? Eu vou prender com o picô que está aqui, ó. Ok? Aqui eu prendo com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, viro novamente. E aqui eu faço um picô com um ponto baixíssimo, assim. Tá? Então, esse picô vai ficar preso, tá? Então, aqui é continuar fazendo a mesma coisa. Dois pontos altos, pulo um, vou no seguinte, um ponto baixo. No espaço seguinte, dois pontos altos, três correntinhas e fecho um picô com um ponto baixíssimo. E termino o meu leque com dois pontos altos. Pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Então, aqui é só continuar agora, tá? Fazendo a mesma coisa que eu fiz aqui, ok? E a peça vai ficando assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Então, aqui eu fiz o ponto baixo no último ponto, cinco correntinhas, o ponto baixo aqui no espaço, três correntinhas e o leque. Então, agora, eu vou acelerar um pouco mais, tá? Quando chegar nesta carreira aqui, que tem uns pontos altos, que eu for emendar, tá? Aí, eu venho mostrar mais uma vez pra vocês, tá? Pra emendar desse outro lado. Então, quando eu for fazer a carreira 9, aqui no final, é a hora que eu vou prender, tá? Então, eu vou prender aqui nessa argolinha e nessa próxima argolinha, tá? Então, aqui eu fiz meu último ponto alto, ok? Faço as três correntinhas, um, dois, aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas, prendo aqui na argolinha, tá? Ó, ok? E aqui eu faço um ponto baixíssimo. Três correntinhas. Vou prender aqui na próxima argolinha. Aqui, ó. Tá? Faço um ponto baixíssimo. Uma, duas, três. Aí sim, eu viro. Tá? Aí eu venho aqui no na correntinha. Faço um ponto baixo. Aqui no espacinho, faço dois pontos altos, uma correntinha, viro, prendo aqui no picô com um ponto baixíssimo, uma correntinha, viro novamente, e aqui eu fecho meu picô, ok? Então, aqui é só continuar assim, tá? Então, aqui eu vou terminar, tá? Depois eu mostro pra vocês como fazer o acabamento na parte de cima, tá bom? Então, eu esqueci de falar uma coisa pra vocês, é assim, a cada 10 carreiras você começa novamente, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ok? Volta para o primeiro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? Aí, volta para o primeiro novamente. Então, aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá?
tá? Então aqui ainda falta mais quatro carreiras para terminar, tá? E aqui é como se fosse o primeiro, tá? A sexta carreira é como se fosse o primeiro. Então a gente vai terminar aqui, ok? Fazendo diferente. Eu vou voltar a fazer esse pedacinho aqui. Então a gente vai terminar com esse pedacinho ali em cima, ok? E vai terminar aqui de prender, tá bom? Então vamos lá. Tô aqui, vou dar uma laçada, vou contar aqui, ó. Um, dois, três. Na terceira correntinha, vou fazer um ponto alto, ok? Agora eu vou virar, tá bom? E vou aqui, ó, no ponto alto seguinte, vou fazer um ponto baixo. No ponto alto seguinte, vou fazer um ponto baixo. Aqui eu tenho duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos baixos, ok? Aqui eu tenho ponto alto, vou fazer um ponto baixo. Aqui o ponto alto, vou fazer um ponto baixo. Então, aonde tem essas correntinhas aqui, aqui eu vou fazer um ponto baixo, dois, três pontos baixos, tá? Uma, duas, três correntinhas. Eu vou virar aqui, vou trabalhar aqui, ó. Continuar trabalhando nessa argolinha, tá? Vou fazer mais um ponto alto, dois, três, quatro pontos altos. Duas correntinhas. Eu venho aqui nessa argolinha, vou prender com um ponto baixíssimo, ok? Aí eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou virar novamente, tá? Então aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, vou no seguinte, um ponto alto, duas correntinhas, pulo um, vou aqui no seguinte e faço aqui um ponto alto. Ok? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas, eu viro novamente aqui, tá? Aqui eu vou preencher da mesma forma, tá? Que eu venho fazendo aqui nos leques, ok? Então aqui um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Aqui no próximo espaço, um ponto alto. Uma correntinha e vou repetir novamente. Aqui no mesmo lugar, um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto. Ok? E aqui no espaço, mais um ponto alto. Aí eu faço uma correntinha e mais um ponto alto aqui. Então agora a gente vai prender uma, duas, três correntinhas. Aqui eu conto embaixo um, dois. Aqui no terceiro, eu faço um ponto baixíssimo, ok? A mesma coisa que a gente vem fazendo, tá? Agora eu faço uma, duas, três correntinhas e vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas e vou prender aqui com um ponto baixíssimo, nos mesmos lugares, né, que eu prendi aqui nos outros, ok? Aí aqui eu faço uma, duas, três correntinhas e viro, tá? Desculpa, é o correio que vem aqui, é o dia inteiro essas motoquinhas, viu? Então aqui eu vou continuar fazendo a mesma coisa, tá? Aqui eu pego no primeiro ponto, faço um ponto baixo, aqui no espaço vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, faço uma correntinha, vou virar, vou prender aqui no primeiro picô com um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e viro novamente, tá? E aqui eu termino com dois pontos altos.
pulo um ponto, vou no seguinte, faço um ponto baixo. Aqui no espaço novamente, vou fazer novamente dois pontos altos, uma, duas, três correntinhas e fecho aqui um picô com um ponto baixíssimo, ok? Aqui eu termino fazendo dois pontos altos, pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Aqui no espaço vou fazer novamente meu leque com um picô aqui, ok? Faço mais dois pontos altos e aqui no último ponto eu vou fazer um ponto baixo para terminar aqui, tá? Ok? E vai ficar assim, ó. Então, da mesma forma, tá? Olha só, um, dois, três. Da mesma forma que eu fiz aqui embaixo, ó. Um, dois, três, tá? Eu faço aqui em cima também. Ok? Então, olha só, vai ficar assim. Tá bom? E quando você for fazer uma outra peça, você vai fazer da mesma forma, tá? Essa peça não tem frente e verso. Tanto faz você deixar assim como assim, ok? Bom, esse vestido aqui foi feito, né, duas tiras e aqui no meio ela adaptou, né, um ponto para emendar e também para alargar, tá? É, aqui embaixo não dá pra ver porque essa foto é bem pequenininha, né? Foi assim, desse tamanho que eu recebi. Aqui embaixo tem dois motivos inteiros, tá? Então é só vocês fazerem, né, o motivo inteiro, tá? E depois começar a fazer a tira, tá? E bom, enfim, eu vou mostrar para vocês as duas tiras emendadas, caso alguém queira fazer sem adaptar o ponto aqui no meio, tá? Eu vou mostrar para vocês como eu fiz. Então, antes de eu falar sobre a emenda, olha só, aqui eu errei, tá? Já vou arrumar meu erro aqui e já dando dicas para vocês, tá? Por exemplo, aqui eu fui fazer o picô, então eu fiz a correntinha, né? Fiz um ponto baixíssimo aqui no picô, fiz uma correntinha e eu fiz diretamente os dois pontos altos. Então, quer dizer, se você não prender aqui nessas duas laçadinhas aqui, ó, tá, com um ponto baixíssimo, para depois fazer os dois pontos altos, ele vai ficar aberto aqui assim, ó, não vai ficar legal, tá? Então prende primeiro para depois fazer os dois pontos altos, ok? Então aqui é o seguinte: a própria peça ela vai pedir para você, né, emendar, ok? Então aqui o primeiro eu emendei e fui emendando aqui, tá? Aqui, ó, bem aqui, ó, nesse pontinho eu fiz um ponto baixo, tá? Porque como ele fica um pouquinho mais distante, então eu fiz um ponto baixo ao invés de fazer um ponto baixíssimo, tá? O restante foi com ponto baixíssimo. Então aqui eu prendi, emendei, aí no segundo eu começo novamente, ó, tá? Aqui com ponto baixo. Então eu vou fazer aqui um para vocês, tá? Bom, é um modo simples, normal, em zigue-zague, tá? Então aqui eu faço dois pontos altos, uma correntinha, viro, prendo aqui no picô com um ponto baixíssimo, uma correntinha, viro, não esquece de prender aqui, senão vai ficar feinho. E aqui eu termino com dois pontos altos, ok? Pulo um ponto, vou no seguinte, um ponto baixo. Aí aqui no próximo espaço eu faço novamente. Então é assim que eu vou prendendo, tá? Olha só, vai ficando assim, tá bom? Então é isso, gente. Se vocês quiserem
pedir mais alguma coisa, um ponto, alguma coisa assim, é só mandar por e-mail, por favor, ok? Então é isso. Se vocês gostaram, já deixa meu joinha aí. E qualquer dúvida, é só comentar aí embaixo. Até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau, fica com Deus.